Olá pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. O gigante vai sair no chute! Aconteceu o primeiro gol do jogo. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Cristiano Ronaldo, os jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem tomar gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Tentou o passe. Será que alguém chega? Sidibe. Inzonzi. Kanté. Mbappé. Tentou ali por entre os adversários. Dominou a bola. Pode cruzar. Mbappé. Pogba. Pogba tentou a bola enfiada. Jogou na frente para ver o que dá. Bola enfiada entre. Vem a batida. Mandou para fora do gol. Marcação cerrada em cima, sem dar espaço, o cara conseguiu ainda finalizar. Sidibe. Mbappé vem com tudo pela direita. Vem o passe. Kanté está livre na ponta. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Pjanic. Resolveu abrir o jogo. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Kanté. Foi bem na defesa, foi muito bem. Alexandre. Pjanic. Mandou ali, pela esquerda. Pjanic. A batida! Gol! Inapelável para o goleiro! Agora são dois gols de vantagem. Que bela tabelinha, adoro quando sai uma tabelinha como essa, é coisa de quem está jogando em sintonia. Dessa vez o grupo está unido mesmo, não é papo só para enganar o torcedor e imprensa. Agora são dois de um lado e nada do outro. 2-0 tá bom, mas precisa acabar essa ideia, né? Griezmann. A metida de bola. A bola saiu e se saiu é tiro de meta. Recebeu a bola. Giroud. Vem o passe. Chegou para isolar a bola. Estava passeando ali pela defesa. Matuidi.
Alexandre vem pela esquerda. Kanté. Kimpembe. Pogba vai mandar a bola direto para o ataque. Benatia perdeu o bico nela, lá para frente. Tentou o passe, será que alguém chega? Giroud. Griezmann. Meteu por baixo. Lançamento pelo alto. E ele aparece pro corte. Jogou pro lado. Fim do primeiro tempo. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo. 2 a 0. Já rolou a bola para a segunda etapa. Costa. Kanté vai tentar levar o time para o ataque, hein? Tentou a bola longa. Foi bem no lance e fez o corte. Pogba. Eles estão tomando conta da defesa e do ataque. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Opa! Falta dele ali. Não tem discussão. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. Kahn. Matuidi. Preparou. Vai dentro. Chutou. Maravilhosa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Giroud mostra que não é só atacante, veio ajudar aqui atrás na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Fekir. A defesa está muito atenta, assim não vão conseguir a penetração. Tentou ali por entre os adversários. Apita o árbitro, impedido. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Pouca coisa, mas estava. Dybala não vai desistir por conta disso, não. Estava impedido dessa vez, mas da próxima, de repente, ele pinta na cara do gol. Mandou dali mesmo! Essa passou muito perto da trave. Levou azar, hein? Foi um chute muito bem colocado. Passou perto. E volta a bola para o goleiro. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Fekir. Toque pelo alto. Pjanic. Mandou direto lá na frente. Tentou a bola enfiada. Será que ele faz? Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Bola enfiada entre a marcação. Estava bem ali, tomou a bola. Alexandre. Costa. A França está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária. Vem o passe. Mbappé. Tentou o lançamento. Mbappé cruza. A cabeçada. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver não.
Vamos ver. Griezmann. Tentou ali por entre os adversários. Griezmann. Lá vem a batida. Bonucci tira a bola da defesa de qualquer jeito. Sidibe. Fekir. Foi bem ali na defesa. Bola parada, muito bom no jogo aéreo. Fekir. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Olha só quanta habilidade. A metida de bola. Lá vem o tiro. Bala. Ih, rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Tentou o passe, será que alguém chega? O assistente levantou a bandeira, hein? A batida! Chutou pra longe pra arrumar a casa. Exagerou ali, tem que fazer as coisas mais simples. Vai marcar, vem a batida! Gol! Que passeio do time hoje! Com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É para quem sabe, é para quem pode. 3 gols para ele hoje. A batida! Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Que maravilha de jogada, espetacular o drible. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada, frontal ao gol. Vamos ver essa cobrança de falta. Ele não tem ângulo, mas em bola parada, às vezes, pode acontecer. E acaba arrumando a casa ali atrás. É o golaço, o árbitro termina a partida. Que é massacre. Eles simplesmente atropelaram o time adversário. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.
Thank you.
Boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida. Pois é, o tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo todo mundo mais relaxado. Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes que daqui a pouquinho entram em campo e a gente tenha um ótimo jogo de futebol também. Em instantes, você vai conferir as escalações. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. É, Milton, de certa forma dá para a gente dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Quando as equipes tinham mais preocupações ofensivas do que defensivas. Vai ser um jogo mais solto, um jogo mais leve, um festival de gols para você narrar, viu? Opa, o jogo já começou, hein? Os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Costa. Olhou e cortou essa bola. Costa tentou jogar dentro da área. Eles ficam muito atrás, falta criatividade para conseguir avançar. Fez falta, sim. Pjanic, Chiellini, vem o passe, João Cancelo, Mandzukic, a metida de bola. Bola enfiada entre a marcação. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Essa é fácil, até eu sei que ele estava impedido. Tentou o passe por cobertura. Foi bem ali na defesa. Tentou o companheiro mais adiantado. Imagina só se ele fura essa bola. Alexandre. É agora. Preparou. Chutou. E é gol. Um gol com muito estilo. Golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Está inaugurado o marcador. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Será que ele faz? Uma boa chance por ali. Cortou com a pontinha da chuteira. E o time retoma a posse de bola rapidinho. A equipe ganha o lateral. Agora é com o Pjanic. Mais um chute. Esse é o lance. Que besteira, hein? Quase constatar. Tentou o passe. Será que alguém chega? Ele chega para fazer o corte. Conseguiu tirar a bola dali. Está em boa posição para receber. Bela jogada pelo alto agora. Chegou para a certa. Recuperou a bola de novo. Tentou ali por entre os adversários. Ele tem espaço para a jogada. Costa Cruz. Meu Deus, que chutaço! Essa saiu. Perdeu uma boa chance. Opa, foi uma falta claríssima. K.
Coman. Matuidi recebeu a bola. Cristiano Ronaldo. Vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. A defesa está muito bem, não está deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Vem o passe. A falta está marcada, é tiro livre direto. Antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Do jeito que deve, ele bateu. Jogou lá na área. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Chutou para longe para arrumar a casa. Quadrado. Tá voando pela direita. Tentou o passe, será que alguém chega? Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Acabou a primeira parte do jogo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe no segundo tempo. E já estamos com o segundo tempo em andamento. São 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Vem a batida! Pra fora, mas foi por pouco. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Tentou a bola enfiada. Quadrado. Dybala. Costa. Dybala. Está sendo a batida. E é gol. E acontece o gol do empate. Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Bola enfiada entre a marcação. Costa. Dybala. Mandzukic. Essa aí foi falta. Sentiu que precisava de gente nova no time. E vamos ter duas substituições neste momento. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. Fechou os olhos e mandou uma bomba. Errou. Ronaldo. Dybala. Mandou ali, pela esquerda. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Ganhou essa com o corpo. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Arremesso lateral. Bernardeschi. Passe para frente. Ronaldo abriu tudo na direita. Fez o lançamento. O bandeira marca, por pouquinho, hein? Impedimento. Foi uma jogada, uma tabelinha de cinema, mas o assistente parou tudo. Bernardeschi. Bernardeschi. Se ele caprichar, pode ir para cima da defesa. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal.
zagueiro estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Abriu o jogo na frente. Alexandre está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Tentou o passe, será que alguém chega? Dybala. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar. É agora, cara a cara com o goleiro. Vem a batida. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. O time passa a comandar o placar. Perdeu o equilíbrio. Hernandeschi. Mas até onde ele vai levar essa bola, hein? Hernandeschi. Matuidi. Tá todo mundo descendo ali pela esquerda. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. Chegou cortando na hora. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. Alexandre. Matuidi. Vem o passe. Mandzukic. Alexandre. Metida de bola ali pro companheiro. Dybala. Kahn. Tentou ali por entre os adversários. Meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Khedira fez o lançamento para frente. Pjanic. Quadrado. A metida de bola. Vem o passe. Que maravilha de jogada. Chutou. Gol para aumentar ainda mais a vantagem. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Agora é ter calma e garantir o resultado. Grande chance para finalizar. Matuidi. Hernandeschi. Tem que abrir a jogada na esquerda. Acabou. Fim de jogo. Técnico, hein? Com esta derrota, já corre o risco de ficar desempregado. Algum comentário sobre a partida de hoje? Por enquanto, a defesa está no bem bom, porque o adversário só está tentando jogá-las pelo meio. Todo mundo indo para casa. Nós também vamos tomar aqui o nosso rumo, vamos embora. Até porque hoje a pizza é por conta de Mauro Betti. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Tudo pronto, juiz autorize e a bola rola.
Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Ele joga cada vez melhor, cada vez mais veloz, cada vez mais goleador. Estou preparando jogadas para os companheiros. Que jogador que é o ponta brasileiro do Douglas Costa. Com certeza, né? Não tem nem o que discutir. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Chegou na hora certa. Metida de bola ali para o companheiro. E o time de bala! Gol! Inapelável para o goleiro! Incrível! Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Costa. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Dybala deixa toda a zaga para trás. Vem a batida! Gol! Eles já estão com 2 a 0. Será que vem goleada? É outra lição de contra-golpe. Marca. Chegou firme e acabou cometendo a falta. João Cancelo. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. A bateria antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Botou pra correr. Ele avança, ninguém segura ele. Derrubou na área, pênalti marcado. Agora o adversário tem tudo para marcar. Que fase! Essa penalidade máxima pode dar uma vantagem maior para o time do atacante. Bateu com convicção. Esperou o goleiro cair para jogar do outro lado. A batida! Gol! Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Lá vem o tiro. Alexander perdeu o bico nela, lá pra frente. Matuidi. Pieret. Tentou o passe, será que alguém chega? Preparou. Olha aí a oportunidade. Foi pra disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Que maravilha de jogo. É só ele o goleiro, Ronaldo. Bola enfiada entre a marcação. Jogou para... Por cima, subiu! Thank you.
Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Fique ligado porque daqui a pouquinho vamos divulgar as escalações. Um espetáculo maravilhoso aqui no Monumental de Núñez, exatamente como a gente esperava. Dois grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Pra você que chegou agora, a partida já começou. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Ótimo de cabeça, forte, veloz, tem boa técnica para zagueiro, pode ser lateral, pode ser homem de área, pode ser jogador em qualquer área. É ele, Giorgio Chiellini. Com certeza, é o terror dos atacantes. Tentou ali por entre os adversários. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Olha que bonito o peixe dele! Costa. Vem o passe. Tentou a bola enfiada. E a bola vai nas mãos do goleiro. Pjanic. Costa. Está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Passe para frente. Pjanic. Tentou ali por entre os adversários. Bola enfiada entre a marcação. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Vem o passe. Costa vai tentar levar o time para o ataque, hein? Quadrado. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. A metida de bola. De bola! O goleiro respira aliviado. Essa passou perto, hein? Tentou o passe. Será que alguém chega? Ele avança. Vem a batida! Mandou a bola pro ataque. Chegou e cortou. Costa. Dybala. Tentou a bola enfiada. Bernardeschi. Que lindo lance dele. Gol! Inapelável para o goleiro! Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. E o time sai na frente, 1 a 0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. Cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Vai marcar! Recebeu a bola. Costa. Voltou pro jogo. Será que ele faz? Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Procurou o lado do campo. Tentou achar espaço ali na ponta. Vai tentar a batida. Bom primeiro tempo do time, hein, que se mantém à frente do adversário. Bernardeschi mandou direto lá na frente. Olha a batida. Metida de bola ali pro companheiro. Dybala. Agora é com o Ronaldo. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Costa. A metida de bola.
falta está marcada. É tiro livre direto. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Dybala. Quadrado. Está em boa posição para receber. Barzagli mandou a bola para frente. Quadrado. Será que ele faz? E agora, Ronaldo. Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. E começaram os 45 minutos finais. Olha, se eu fosse ele, já continuava jogando como se estivesse 0 a 0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Matuidi. Tivesse passado, seria uma grande chance. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Tentou ali por entre os adversários. Matuidi. Tentou achar o companheiro ali na ponta. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Quadrado. Costa. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Dybala resolveu abrir o jogo. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-gol. Caminho rápido, direto, objetivo, direto ao gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras. É o que ele fez, eu acho que fez bem. Dybala. Recuperou a bola com categoria de novo. Dybala. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Dybala. Quadrado. Boa bola. Vem o passe. Chutou. Uma defesa sensacional. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Bateria antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Bernardeschi, Dybala, chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo, não pode ficar administrando mal o resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. A batida! Pra fora a bola! Chiellini. Tentou o passe. Será que alguém chega? Bernardeschi. Tentou o companheiro mais adiantado. Vai meter pro... Vem a batida! Isso, jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa.
Chiellini chega com tudo e recupera a bola. Cortou com a pontinha da chuteira. Tentou a bola. Bernardeschi! Quase empatou. Mas não pode ficar no quase. O resultado até agora tem sido garantido pelo goleiro. E só precisa agradecer a ele. Quadrado. Ronaldo. Dybala. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Khedira. Agora é com o Ronaldo. A metida de bola. Apareceu bem na hora. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Tentou ali por entre os adversários. Chutou! Essa era para fazer 2 a 0. O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol, você não. Tira dali. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos. A batida. Essa assustou, hein? Quase entrou. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Foi bem ali na defesa. Chutou para longe para arrumar a casa. Quadrado. Fez o simples e afastou o perigo. O jogo acabou. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1 a 0 resolveu o problema. Os dois times marcaram muito bem, mas uma só falha no primeiro tempo definiu o placar. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Tudo pronto, juiz autorize e a bola rola. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Atleta completo, jogador completo, bate direita, bate de esquerda, bate falta, bate pênalti, cabeceia, joga demais. Ele... Fera, Cristiano Ronaldo. Sim, difícil não pensar nele, né? Tenho certeza que ele vai chamar a responsabilidade. Fez tudo certinho, faltou acertar o último chute. Tem jogador que é assim, merece aplauso, se doa em campo, rouba a bola, passa para si mesmo, corre, chuta e perde o gol ele mesmo. Mas mesmo assim, palmas para ele que ele merece. Costa. Jogou na frente para ver o que dá. Tentou ali por entre os adversários. É só ele, goleiro. Ótimo chute. Seria maravilhoso. Com lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Matuidi vai tentar levar o time para o ataque, hein? Dybala. Foi bem na defesa, foi muito bem. Matuidi. Alexandro. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber.
Correu, correu e não conseguiu realizar nada. Dybala, que categoria no passe. Tem que abrir a jogada na esquerda. Perdeu o bico nela, lá pra frente. Quadrado. E o juiz apitou, em falta marcada. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Ele veio lá do ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário. A batida! Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Ele parece uma parede, hein? Batem nele e ele nem se mexe. Agora é com o Ronaldo. A metida de bola. Será que ele faz? Cortou com a pontinha da chuteira. Passe para frente. Kahn tentou a bola enfiada. Tentou ali por entre os adversários. Está em boa posição para receber. Lá vem a batida. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Vem o passe. Olha o chute. E é gol! Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Saiu o primeiro 0 do placar. 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A defesa está muito bem montada. Vai ser difícil entrar por ali. Kahn tentou o passe. Será que alguém chega? Opa! Que beleza! Preparou! Costa. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem espaço para a jogada. Tentou ali por entre os adversários. Olha a bola! Espetacular a defesa do goleiro. Ele mandou bem para o gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. A bateria antiaérea vai ter que funcionar, porque esse time é muito bom na bola parada, muito bom no jogo aéreo. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Vem o passe. Dybala. Costa. A metida de bola. Fez o lançamento. Tomou a bola na hora certa. Ele estava esperto no lance, hein? O contra-ataque pode ser muito bom. Tem que caprichar. Matuidi. Mandou ali, pela esquerda. Tentou a bola enfiada. Ele tem uma ótima oportunidade. Vem a batida! Ronaldo está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Não apareceu ninguém ali para receber. Benatia recebeu a bola. Kahn, vem o passe. Uma boa chance por... Olha a batida! Gol! Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. 1 a 1 é o placar do primeiro tempo. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. Quadrado chega com tudo e recupera a bola.
Dybala tem que abrir a jogada na esquerda. Ele vem livre, livre pela esquerda. Dybala vai tentar a batida. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Boa bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Pjanic. Ronaldo. A batida. O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Um golaço sem chances de defesa. A bola bateu no travessão antes de entrar. Não tinha defesa para nenhum goleiro. Chegou a hora da substituição. E o time passa a comandar o placar. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? Preciso segurar o jogo. Acabou com a festa do ataque. Penatia. Bola enfiada entre a marcação. Ele pode ir para a linha de fundo ou então entrar na área. Bernardeschi. Tentou a bola enfiada. Jogou para o lado que estava virado e pôs ordem na casa. Dybala. Bela jogada pelo alto agora. Costa. Está em boa posição para receber. Será que ele faz? Mandou a bomba! Gol! Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Está tudo igual mais uma vez. O futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. A metida de bola. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo meio. Bernardeschi. Apareceu bem na hora. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Bernardeschi tentou encobrir a zaga. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. Esticou a perna e levou a melhor. E o juiz marca falta. Esta é a última substituição permitida. E o treinador manda dois novos jogadores a campo. Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras. E é o que ele fez, eu acho que fez bem. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Fica bem claro que o técnico mandou os jogadores lá da frente não voltarem para marcar aqui atrás, não. Ah, eles vão tentar encaixar o contra-ataque, não? É isso, é esse o jogo, Milton. Estratégia de velocidade no contra-gol. Rápido, direto, objetivo, direto ao gol. Bernardeschi meteu pra frente. Costa tentou o passe. Será que alguém chega? Muito na frente do penúltimo homem da defesa. Portanto, impedimento. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Pouca coisa, mas estava.
quadrado. Não vai desistir por conta disso, não. Estava impedido dessa vez, mas da próxima, de repente, ele pinta na cara do gol. Costa tentou ali por entre os adversários. Mandzukic mandou ali pela esquerda. Dybala. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Dybala tentou a bola enfiada. Vem o passe. Recebeu a bola. Que foguete! Vai tentar chegar no goleiro. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Que beleza. O goleiro soltou a bola. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Gol atrás do outro. Um jogo para ele não esquecer. O torcedor também não. Chutou. Essa era para liquidar a partida de vez. A metida de bola. Recebeu em condições de avançar. Lá vem a bomba. Gol! Eles já empataram. E aí, hein, Mourão? O que você achou do gol, hein? Cristiano Ronaldo, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. O jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Eles estão voltando pro jogo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Costa! Bola enfiada. A batida! Gol! Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Olha a chance! Uma defesa sensacional! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Quem precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Ronaldo está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Está em boa posição para receber. Tentou o passe. Será que alguém chega? Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Tentou a bola enfiada. Quadrado.